Ela tá capturando. Deixa eu ver aqui. Tudo tá pegando aqui no live. Não tá. Oh, meu Deus. E agora? Ei, cara. Nossa, vai ter que ser assim mesmo. Trocar no OBS é foda, velho. Tem que aprender a mexer nessa merda aqui ainda. Dentro divulgando essa merda aqui. Vamos lá, pessoal.
Cara, faz um tempinho que eu não jogo Code Verônica, velho. Que sacanagem. Não sei como vai ser.
pessoal, já vai começar já, tá? Vou divulgar mais aqui só. Vamos começar. Chega de enrolação. Resident Evil. Resident Evil. American Midwestern town, Raccoon City, has been completely decimated due to the T-virus outbreak that was instigated by the international corporation Umbrella. Claire Redfield, who arrived in Raccoon City to search for her lost brother Chris, and a rookie police officer Leon S. Kennedy, managed to escape from the city. But their ordeal was only a prelude of things to come. Three months.
moments later. Identification number is WKD4496. Welcome to your new home. Her name is Claire Redfield. We caught her trespassing in our Paris Lab facility 10 days ago. She apparently infiltrated the complex looking for her lost brother, Chris Redfield, one of the surviving members of RPD's famous STARS teams. Great! Wait right there! I'm coming over!
Sorry about that little misunderstanding, but I thought you were another one of those Shut up! Make one wrong move and I'll shoot! Relax, beautiful. I said I was sorry. My name's Steve. I was a prisoner on this island. And I'm guessing you're not from Umbrella either. No, I'm Claire. Claire Redfield. Claire? Nice. I'll remember that. I hear there's an airport around here. And once I find it, I can finally escape from this crazy island. I'll see ya. Hey, wait up! I don't want you following me, lady. You'll only slow me down. Please deposit any metallic items you have in the security box.
Chris Redfield. What are you doing here? Chris Redfield. Is he a relative of yours or something? You mean my brother? Ah. Your siblings. Well, it seems your brother is under surveillance by Umbrella. What? I've got to contact Leon and tell him to let my brother know he's being monitored. It's a good thing I have access to an outside connection from here. Well, that file shows the latitude and longitude of this place. Why don't you send your brother the coordinates and ask him to come help? Thanks. I'll do that. Hey, I was just kidding. There's no way he could get here, even if he is your brother. Yes, he can. I'm sure of it. No way. He won't come. You'll just end up disappointed if you rely on others. Believe me, I know. Shut up. What was that all about? Será que isso aqui vão quebrar? Eles vão entrar depois? Caralho! Zão forte, meu filho. Estou, hein? Benza a Deus, hein? Rápido. Cara, o zumbi levou uma explosão do lado, velho. Saiu voando e continuou vivo. Tava se recuperando fogo ainda. Caralho! Cachorro.
Please deposit any metallic items you have in the security box. Yeah.
Como eu falei, não faz sentido. Referência. Deixa eu ver a senha. Yeah.
0394, não é 395. É 395 que eu coloquei, né? Steve?
was too close. But I found something, thanks to you. Looks cool, huh? Oh, I need those. Give them to me. You gotta be kidding. I found it, and I'm keeping it. Fine. Let's make a deal. I'll trade you for something fully automatic. See you around, Claire. Adios. Hey, wait! Steve! Chatão pra caralho esse personagem, meu Deus. Mas vão juntar em tal você pra casa no Discord? Ou ainda não? Olha aí. Redfield! How dare you interfere with my operation? What are you talking about? You let yourself be captured so you can lead your people to this base! I have no idea what you're babbling about! You don't fool me! I am Alfred Ashford, commander of this base! Oh? You must be one of Umbrella's lower-level officers if you're in command of a backwater base like this one! How dare you! The Ashford family is among the world's first and finest. My grandfather is one of the original founders of Umbrella Inc. Now tell me, why have you attacked this installation? Attacked? Shortly after you arrived, my base was attacked. You must have informed your people of its location. I still don't follow you. I really don't know anything about that. Unacceptable! How can you deny it? My base has been destroyed. And thanks to you, the experimental T-virus was released, creating countless zombies and monsters. Tell me, who do you work for? Who sent you? O cara do Tech Operator. Have it your way, then. You're just a rat in a cage, anyway. I'll be sure to keep you entertained before I dispose of you. Risadinha de golfinho do caralho, velho. As ideias.
bem calor, velho. Porra, tô quase. Que não dá pra ver nenhum zumbi, cara. Agora, vou mexer nisso aqui. Opa! Tava se comendo, eu acho que... Cara, esses zumbis estavam se comendo na surdina, que não, tipo, diferente do 4, do 5, tipo, pra que dá restart. Thank you.
Vagabunda, mano. Minhoca desgraçada, velho. Infectou o outro. Tipo, infectado com T-vírus. Sem querer, cara. Caralho, velho. Tentei pro esquerdo, pra direita não deu. Thank you.
Are in a special playground I have prepared just for you. Please try and keep me amused, and do not disappoint me by dying too soon. I so want to enjoy this. Cara, se tem uma coisa que envelheceu o Malfoy de verdade, é essa dublagem do Malfoy, cara. Parece um golfinho, velho, dando risada. Coisa que eu não gosto nesse Resident Evil, no Code Verônica, no 0, no 2, é arma ou item que ocupa todo o Code Não!
Oh yeah, that felt good. Don't worry, Claire. Your knight in shining armor is here. You wish. But thanks for the help. See? This is why you need me. I got your back. Whatever. Here, take these. Machine guns? For me? You know the deal. In exchange for your Lugers. Okay. This thing is too cool. Yes! Now this is my kind of weapon. All right! Huh? Hey, this thing's empty. You cheated me. Up there, plenty of ammo, just for you. Way up there? Give me a boost and I'll get it for you. All right. E aí, Bruno? Tranquilo, Brate? Ow! My back! You're heavier than you look. Hurry up! Steve, muito... Happy now? What? Now that your knight has made his appearance, he can join you in your descent into death. Tem que vir depois. Agora tudo bom. Vou jogar com o Steve cabeça de. Okay, let's do it! Wait here, Claire! Time to test out my new toy! Esse Steve, cara. Cara, onde é a carinha do Steve no inventário? Cara, eu tô rindo dele, velho. Tá com o Twitter, velho. Tá com a... Cara, pior que não tem como, cara. Não sei como mexer aqui nesse emulador aqui. Meu Deus! Caralho, eu fechei o jogo. Uma hora enfiada no cu, mano.
Não, cara. Cara, eu vou reiniciar a live, cara. Não vou reiniciar, não. Ah, não, cara. Que animal, velho. Eu não acredito que eu fiz isso, cara. Uma hora enfiando no cu, cara. É muita burrice, cara. Jesus. Eu, cara, eu desliguei a live, ô Bia. Desliguei o jogo sem querer, cara. Muito burro, cara. Eu fui fechar o bagulho ali e fechei o jogo. Caralho. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. E agora? Como é que tá? Caralho! Burro! Resident Evil. Menos evoluído que um chimpanzé eu sou, meu filho. Pelo amor de Deus. Vai, se foda aí, vai. Olha o Toninho aí. Da padaria. Bora, bora, caralho. Toninho de bigodinho. Foda-se, vamos lá. Pega essa merda aqui. Bom. Até jogar. Ó. Talvez. Pela cagada. Dá pra jogar a parte 1 da Claire, pelo menos até o final da live. Acho que eu ia jogar só a parte 1 mesmo, mas. Que festa, meu filho. Ah, não, Bobia, tá em cal? Cara, tô numa idade que... Vai, sobe rápido. Tô numa idade que nem tem mais isso pra cá. Eu acho que é essa versão, cara. Deixa eu ver. E agora? Como é que tá? Cara, que animal de teta, velho. Pô, cara. Cara, o Beto não mostra nada aqui.
E agora? Cara, eu tô morando... Nossa, do nada o bagulho mudou. Nossa, já tô vendo que eu vou... Cara, o pior é que eu já tô vendo que eu vou ter trabalho pra configurar a tela desse jogo aqui. Meu Deus. Cara, eu tô morando perto... Sabe a Musculmania? Eu tô morando ali na Avenida Atlântica ali, cara. Tem uma rua que atravessa antes da Musculmania ali. Eu moro ali perto. Eu moro ali. Cara, um dia desse, se quiser vir me visitar. Cara, vamos passar o endereço aqui. Vai que o... Tudo bem que não tem pouca gente na live aqui, mas vai que tem um doente depois eu... E grava essa merda aqui. E sem falar que eu vou postar no YouTube também. Da pista de skate ali. Bom, cara. Não era aquela ali que era aquela vez. Ah, enfim, depois eu... Enfim, vou voltar pro jogatinho. Depois eu... Qualquer coisinha, chama teu irmão pra vir pra cá um dia desse aí. Fazer um papo. Cara, tem uma coisa que eu não entendo, é que tipo, eu joguei agora esses dias, ontem mesmo, na real, o R3. Olha que bagulho zoado, cara. Esse jogo foi lançado um ano depois, só. Um ano. E eles não tiveram essa mecânica aqui de apertar pra subir as escadas, olha. Nada a ver. Cara, o Code Verônica é muito bom o jogo, cara. Só que eu não entendo. Isso aqui não tem como passar pano não, cara. R3 é... Ah, eu gosto... Cara, os quatro iniciais são muito bons, cara. Esse aqui é bom pra caramba. Tem uma história... Eu acho que tem a melhor história dos reis pegando a munição aqui no pau do zumbi. Ó, mano, ela bota a mão bem justamente no Brawler, velho. Caralho. Cara, eu diminui o volume do emulador, cara. Rapidão, pega essa... Foge! Nossa, o zumbi esperou e quase pegou a clera ali. Bora jogar. A gente repete. E pede bis. É de bicho. É biscate mesmo. Vamos lá. Eu diminui o volume do emulador ali, cara. Tava 100% ali, cara. Ah, zumbi. Vai se fuder, zumbi. Vamos lá. Ah, cara. What are you doing here?
Redfield. Is he a relative of yours or something? You mean my brother? We're siblings. Well, it seems your brother is under surveillance by Umbrella. What? Pô, o Greta tá jogando na Copa Gaúcha, cara. Esqueci. Tá perdendo pelo que eu tô vendo aqui. Gol do Bruno, lixo do Bruno Vini, cara. Gol do lixo. Cara, o Bruno Vini é muito ruim, cara. Não sei como esse maluco virou jogador, cara. Cara, qualquer bosta vira jogador. Só o cara tiver pelo menos um físico decente. Ter corrido e posicionamento, às vezes consegue virar jogador. Merda, a cagada que eu fiz, velho. Fui configurar o jogo, fechei o emulador, cara. Agora tô reiniciando tudo de novo aqui. Que boa. Montado no mesmo canto ali, cara. Caralho, nenhum zumbi sobreviveu. Morreu na explosão. Cusão tá como, meu filho? Mas... Cara, os cachorrados dando volta ali no bagulho, cara, olha o Judete. Quantas pessoas na live aí? Nossa, quase que o zumbi pegou a fera ali. Cara, eu não sei se é a versão do PS2. Porque o efeito sonoro aqui dessa versão parece que fica muito alto mesmo, cara. Olha que eu diminui o volume do emulador, cara. Você tem canagem, tava 100% ali. Diminui pra 100, pra 50, cara. Eu vi, meteu o gol contra. É muito ruim, cara. Cara, como é que a direção renovou com um contrato com 2 anos com esse maluco, cara? No Windows? Ah, velho, na moral, vou fazer isso depois, cara.
Deixa eu ver. Cara, minha mãe tava fazendo uma janta ali agora. Cheiro bom. Pessoal na live, olha aí. Ô, pessoal, falei alguma coisa aí, cara. Tá? Tá, agora é o seguinte. Beijo, zumbi. Beijo, zumbi também. Ô, louco! Usa as duas delas que se foda, vai. Cara, a zumbizada não dá trégua não, cara. Cara, o pior é que quando antes de chegar, cara, eu tinha desviado. Só um zumbi desse me pegou, cara. E sempre quando recomeça essa porra aqui, dá ruim, cara. É incrível. É incrível. Deixa eu falar do desgraçado aqui já. Cara, a mãe fez uma janta, tá uma... Tá com cheirinho bom também. Tô sentindo daqui de cima aqui do meu quarto. Opa! Oh, nossa, cara. Essa gameplay tá cagada, velho. Ah, velho, não vale a pena matar esses zumbis, cara. Se o espaço tá grande, desvia, cara. Pior que tem munição pra caralho mesmo, cara. Cara, não vale a pena. Cara, esse extintor, cara, tu pega, tu guarda no inventário e só usa depois com o Chris, cara. Se quiser pegar a magma. Cara, pior que deu uma fome agora, puta que pariu, velho. Acelera aí. Caralho, eu apertei o bagulho de acelerar aqui. Ah, velho, eu sempre pelo menos tomo café de tarde. Eu acho que o máximo que eu dispenso é o café da tarde, velho, que eu dispenso no máximo.
Café da manhã eu tomo sempre tomo, todo dia no serviço. Quando vou pro intervalo. Agora. Nossa senhora, achei que o zumbi ia pegar ali agora. Café da tarde. Eu acho que a única coisa que eu faço, janta. Eu sempre. Tem café aqui? Pronto. NTC 0394. Vamos usar. Pega munição, caralho. Pega aqui a maleta. O que tem nessa maleta aqui? Eu acho que é munição de. É pólvora? É munição explosiva de. Da Bogdan, né? Essa é isso, eu acho. Pior que eu não posso abrir, eu tenho que pegar o lockpick ainda. Tem que pegar a porra do lockpick que tá com o Rodrigo. Esses zumbis eu vou matar. Estão no caminho. Cara, o bom que esse.
Vamos ver essa cutscene aí, que eu acho que eu pulei, acho. Todas as coisas bizarras em Resident Evil, essa fica em sexto lugar. Em sexto. Sim, gente, há boatos que os dois irmãos são... É, já vou falar mesmo. Há boatos que os dois irmãos meio que... amam um ao outro de maneira bem... incestuosa mesmo. Pra assim dizer. Só uma parte, ou isso aí é só da parte do Alfred mesmo. Ele tem uma obsessão pra ele, mano. Yeah, help me! Help me! Vai tomar no twist. Pelo amor de Deus. Agora volta rapidão. Tem que voltar tudo de novo. Steve tá sofrendo. Eu estou tão triste com a sangue. Tem que morrer mesmo essa porra, velho. Tem que morrer. That was too close. Foda-se. É, que horror mesmo. Será que o São Luís vai ser campeão da Copa Gaúcha? Ah, tomara. Caguei. É muita... Cara, eu queria que o Grêmio tivesse sido época do Gauchão, cara, mano. Tô achando que vai ser o Inter mesmo, cara. Vai ser o Inter. Eu vou te contar também, cara. O poder nos últimos dois Grenais ali foi muito superior ao Renato. É capaz de ganhar no, na Arena também. Sim. Nossa, nem fiz. Não pega essa porra ainda, não, velho. Pega aqui só a munição de pistola ali só. Sim, usou. Cara, mas isso eu nunca fui subentendido mesmo. Ah, a Alexa usou bastante todo mundo, cara, que tava no seu alcance ali. E o Alfred foi o que mais foi usado, na real. Ah, eu queria tanto um remake, pelo menos, desse jogo aqui, cara. Ele é muito bom. Eu queria antes do 5, velho, mas acho que eu vou fazer o 5. Então, até falando em novo remake do 1. Eu acho que a Capcom vai querer reaproveitar aquela Raidin mesmo. Sim. Cara, se for fazer um remake, seja bem feito, velho. Com caminhos diferentes do Chris e da Jill. Filmes interligados ali, não tem como se fosse repetido. E que mantenha tudo que foi bom no primeiro. Agora fazer um remake cagado igual o 3. Um bagulho bom do 2 ali vai ser foda.
Cara, a Jill, eu perdi a voz pra levar a mordiscada até aquele zumbi ali, velho. Cara, uma coisa... Se tem uma coisa que Resident Evil que é bom é na história, velho. Na história mesmo. O roteiro nem é tão grande coisa assim. Mas a história é muito boa. Ele acrescentava demais pra franquia. Era pra ter sido, acho que, o spin-off antes, mas... Olha que bagulho. Olha esses zumbis aqui, cara. Olha só. Quer saber se ela gostava do irmão também? Eu sei que os dois odiavam o pai, velho. Tanto que fizeram experimentos com ele. Ah, foda-se, tô dando spoiler de um jogo de 2000, cara. Olha só. Não, cara, não tinha nenhum barulho de zumbi, cara. Do nada os zumbis começavam... Estavam se comendo, né? Vocês quatro, né? Vocês cinco, na real. Ei, Claire. Esses zumbis estavam se comendo, cara. Troca-troca lá, uma surubinha. Deve. Ó, deu pra desviar. Agora deu. Deu bom. Ó, tem um ar até deitado ali. Aquele aí foi o que mais foi arrombado ali. Aquele ali foi o que tava mais... Foi mais comido ali. É, pegou o sabonete ali no chão ali. Cara, me deu uma fome, velho. Mas eu vou jantar só depois de zerar. Só depois de eu jogar a primeira parte ali, só. Agora vamos lá. Sai correndo. Agora tem a fimose aqui agora. Olha o barulho que a minhoca faz, cara, se liga. Olha lá. Caralho, velho. Eu também tava usando o coração aqui.
precisava de tanto assim. Deixa eu terminar primeiro. Cara, não vou ter que pegar munição de Balgani lá em cima primeiro. Só que precisa enrolar aí mesmo. Cara, anos 2000, cara. É, começo dos 90. Na real. Matrix lançado em 99, os caras começaram a fazer esse tipo de ação. Cara. Câmera lenta e tudo. Agora dois zumbi pelados aqui, velho, na sala. Olha lá. Com certeza teve um troca-troca esses dois zumbis aqui, velho. Cara, será que sal na vila é peso? Peso é... A pessoa pega emagrecer ou é só mito mesmo? Acho que não, né? Só desafio. Cara, nem sei. Nem vou perguntar mais, senão tô falando bobagem aqui. Vamos usar bolga aqui contra eles. Tem uma erva verde aqui.
B já tá em cal ali, vou entrar ali. Oh, nossa, que fome, velho. E aí, Bia? Acho que vocês já estão em cal já, né? Eu vou ter um pouquinho, eu entrei na conversa aqui só pra... Cara, só que não sei se eu vou conseguir jogar com vocês hoje não, hein? A cagada momental que eu fiz ali agora quando fez o São Luís foi 2-0 São Luís? Tava na cara. Segundo vício do Grêmio. Ah, bem feito também, cara. Tive muito do Grêmio. Tá com um time misto, né? Nossa, não. Ainda bem que o Alfred é muito ruim de mira, velho. Puta que pariu. É, sem o Luizito Soares eu não consigo. Saudades, Soares, velho. Era pra ter ficado pelo menos até esse ano, mas quis embora, não tem o que fazer. Agora tá lá de boa em Miami. Curtindo a vida com Messi, com Busquets. Nós vamos trocar também com os caras meio do Barcelona também, com certeza. Alberto Guerra, tô achando que vai ser uma versão piorada do Romildo do Bolzano, velho. Renato é foda, velho. O Renato, eu tenho umas críticas com o Renato, mas velho, com esse tipo de dirigente aí, amador, ele vai ter vida longa no Grêmio até morrer, velho. O dia que o Renato morrer, o Grêmio morre junto. O Grêmio tem um monte de gente merda. Aí vem tipo um Virasaf. Não duvido que vi. Vamos defender o amadorismo da direita. Opa, vou entrar aqui. Ah, nice. É o quê, moço? Oi, Joe. E aí, salve, Joe. Salve. E aí, Joe? Fazendo live aqui na Twitch, aqui, jogando Resident Evil cu da Verônica aqui. Pode ver aí. Olha o vício na gente. Mano, eu vou ligar o vício de novo, eu não tô aguentando, esquentou de novo, que raiva. Eu preciso jogar a DLC da Ada, do remake do 4. Tem que comprar essa porra. A risada do golfinho. Cortei. Opa. E aí, Nero, você vai vir, mano? 10 horas eu tenho que buscar minha mina, eu vou sair, mano. Pô, já, pior que eu vou não. É 9 horas, pô, vem, mano. Por mim, Nero, por favor. 10 horas eu vou sair, mano. Tenho que buscar minha mina, 10 horas. Foi a última vez que a gente joga com o Nero. Última vez? Caralho, que isso? Vai ficar tua vida e tu vai embora? Vai meter o pé no país? Bora, cara. Quanto você será a última vez? Caralho, vai pegar a mina e vai embora do país e nunca mais ser visto. Caralho, vai sumir. Se eu não me engano, o Code Verônica é o único jogo que não tem versão pra PC, velho. Pô, roubou a porra do banco. Ah, é? É, eu tenho um remake do Code Verônica. Ah, aquele é um feito fã, velho. Nada a ver. E foi cancelado, acabaram com o bagulho. Caralho, que fome. A Capcom mandou eles pararem. Até porque tava usando o modelo da Claire do remake do 2, cara. Aí como é um bagulho de direito a tutoriais ali, tudo. Foda-se.
É só consertar, entrar no acordo, pá. Não dá. Mas acho que eles estão fazendo o remake. Ah, vai mudar o outro da Clive de novo. Os bobetos estão dizendo que estão fazendo 5 Resident Evil ao mesmo tempo. Ah, se não sendo aqueles spin-offs zoados, tá bom. Tá fazendo a limpa aqui, com o Steve. Cabelo de salsicha pulante. Não, eu preciso jogar DLC da Ada, não joguei ainda. É DLC ou delícia da Ada? As duas. Êêêê, Steve! Não, então, DLC, eu não joguei ainda. Deixa eu jogar. A ida do jogo é a mesma da atriz do filme live action que saiu 2 anos atrás. A dubladora, na real. É dubladora ou atriz de rosto? Dubladora. Não lembro. Dubladora. Ó, tô aqui. Amei. Ah, vou ter que fazer isso. Não, mano, se você sair, velho, eu vou. Pode vazando. Não, mano, 10 horas eu tenho que sair. Não dá ideia. Vai lá, pode ir. Então, Franz André, eu tô no episódio 4. Parei, eu terminei o episódio 4. Demora pra as coisas acontecerem, velho, eu falo leveling. Demora. Ah, é o início. É que, tipo, o início eles meio que não rusharam, ficou legal. Tipo, eles estão fazendo realmente. Aquela coisa por coisa, assim. É, mas essa temporada acaba com 2 episódios, é uma merda, né? Cara, 2 minutos eu já volto. Entra aí, André. Cara, eu tô no jogo, né? Deu uma fome do caramba agora. É, eu tô comendo. São os dois, tô com o meu fome. Pós-academia, bate aquela fome. Nossa, quando eu malhava, eu chegava fraco já, de fome. Quando você malhava? Você malhava, Francis? Claro que malhava, cara. Da onde, claro, mano? Como claro? É uma criança, velho. É uma criança. Essa cara de fofinho. Cara. Ele não dá vontade de apertar as bochechinhas dele, cara. Não tem como. Ah, é. Esse mês eu vou voltar pra academia. Ô, louco. Se quiser comprar umas paradinhas, eu sei quem vende, mano. Se quiser tomar uns Danone, tá ligado? É isso. Cara, fica tipo o Tabala, tá ligado? Cara, tá bombado. Mano. Tem que até hoje. Não é aquele... Só que nem que naquele cara lá que viralizou no Brasil, que morreu, né? Que os músculos todos zoados, todos fodidos. Ah, se ele morrer, eu acho que eu quero, hein? Eita, emo. Caralho. Acho que dá pra puxar aí, Francisco. Não, mas tava, era muito feio, velho. Os bíceps eram umas bolas de futebol, velho. Não, cara, mas ele usava óleo, tá ligado? Isso daí não é... Ah, não é sim, bom, isso aí, mano. É pior ainda, né? Claro, é, pô, se você usa um trembolona, alguma coisa controlada, não que eu use, mas se você usa uma paradinha assim... Um tá amigo ligado? Do amigo meu que usa. Eu não sei como falar, você não entende. Um amigo meu que usa, me contou. É, pô. Não faz, o irmão mano. Da prima do meu amigo, do meu cunhado. Esse mesmo. Caralho, que fome, mano. Que fome. Cara, nós vamos voltar só depois que tirar a live. Você pelo menos não deixa a live. Então. Vamos ter os tarete punheteiro aqui. Como é que tá o nosso Grêmio Inter? Nosso Inter, o Brat. Ah. Ai, cara, esse monte é meme. A verdade. Vou vomitar. Ah, esse começou o primeiro e segundo tempo? O Grêmio tá tomando no papeiro ainda, né? Tá 2-0 pro São Luís ainda.
porra de mapês. Ah, vai ver zumbi aqui. Filha da puta! Ele morreu. Cara, o volume do John tá muito baixo, mas deu pra escutar ele xingando o cara lá do Resident Evil muito alto, mano. Quem que você morreu? O Tyrant. Não, eu tenho certeza que... Não morri. Tá de suave, pelo menos, hein. Tem um Tyrant punheteiro aqui, cara. Que são, mas são inimigos comuns aqui, básicos. Sabe o que é punheteiro? Pô, tá apanhando pros básicos? Não, esse bicho é chato pra caralho, velho. Do nível do Hunter. Tava com nostalgia do Devil May Cry, hein? Do quase Resident Evil. É, o Devil May Cry era pra ter sido o Resident Evil 4, cara. Não, era pra ter sido o Resident Evil 2. Vamos lá. Pior que eu acho que nem o Renato tá treinando, cara. Aquele soldado dele que é um bosta lá. O cara em carinha de maracujá. Eu joguei o 3, 4, 5. Acho que tô com vontade de jogar de novo. Cara, isso é um absurdo, cara. O maluco é errado. O cara tem que treinar, cara. Foda que tem tesão que passa um pouco nessa merda aí. Que ficar? Cadê os caras? Tem uma no meio. Toma! Toma! É. Toma, você tá. Puxa uma panela! É o Ace. Porra nenhuma. Tô jogando aqui assim, classe. É. Sim. Ó, o Nero tá quase a cada vez aqui. Ah, velho. Que você fala, mano? Fica quieta. Falta pouco. 55 na gente aí. Tu matou alguém? 50. Eu? É. Meu jogo travou. Ah, agora o jogo travou. Eu não sou de choramingar que nem o Fran. Zé Munhaca aí, Meu Deus, não fala isso nunca. Vai, Cooper. E morreu. Vai, Cooper. Não, relaxa, é o Cooper, é o homem. Pega. Boa! Não. Atrás de você, Cooper! Atrás de você! O que é isso, cara? Caralho, mano, 30 nela, velho. Ai. Agora. Vai subir agora. Ô, Bia, tá com qual skin de xerife, mano? Ô, Cooper. Singularidade. Eu. Dropa. Oi, Nero. Singularidade é aquela roxa? Deixa eu ver. Cadê? Ela não. Nossa, horrorosa. Deus me livre, tá louco. Pô, na moral, vou te dar uma flechada, mano. É o mais doente do jogo, todo mundo gosta. Mas. Ô, Cooper, tá pegando também na onde? Faculdade? No colégio, mano. Ah, tá. Filha da puta! Corno! Tem, é de novo. Aí, né? Só que eu trabalho amanhã cedo, né? Não dá pra jogar mais, tá ligado? Aham. Uhum. Ai, caralho! Nossa! Deu ruim. Deu ruim. Depois eu pego aquela erva vermelha ali. Boa. 115 na Viper. Boa. Não tá alguém, Nero. Cala a boca. Ei! O Nero tá naquele filme aqui? Se fuder, garoto. Parece que dois toques assim. Ok, moça lavada, é sucesso. As baladas. Nada melhor que uma pia limpinha e a louça toda lavada. Isso é bem ruim. Concordo. Gol do Inter, Vitão 2-0. Normal.
Tem meia. Boa. Ruxando em mim, menos 40 dano aqui, velho. Tá. Tá aí, meia. Tá aí, ó. Tá bom aqui. Caralho, 285 balas de pistola já. Mais ou menos mesmo. Onde é que tava? Onde é que tá rindo? No seu coração. No meu coração? Entendi. Ah, tá bem. Tá bem. Tá na B. Meu coração não é tão longe assim não, Bia. Ela tá do lado. É aqui em cima da cama? Não. Onde é que tá? Só pro desencargo eu vou olhar meia. Amei também aqui, pro B. Tá bom, gosto só agora, parabéns aí, Renan. Ela tá brincando de leve com o Nero, mano. Ah, ela que vem. Cadê? Meu Deus. Ok. Que bonito. Pronto. Não tem a pia? Acho que essa renda é bonita, vou pegar. É aqui, você que valoriza as coisas que são bonitas. Ah, valeu, mano. Tamo junto. Aí aprende, né? Aprende. Aprende. Olha, Nero. Estamos dentro de você, Nero. Estamos dentro de você, né? Porra, essa. What the fuck? Você sentiu lá dentro, né? Eita porra! Caralho, imagina que tem medo de dormir em beliche, velho. Tem medo de novo? Olha lá. Ah, mano. Caralho. Ai, cara, eu sou muito ruim! 74. Mano, 40 da Viper, passou tubo, tá subindo cozinha, tem um em cima do tubo. Tu não tinha visão não, Bia? Não. Nem apareceu pra mim. Pro B aqui. Ponto B. Não conseguiu. Vem aqui na cozinha. Desse. Costa pra vocês. Ai, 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 ai. Vagabunda, 40. Matou alguém, Bia? Não, e você? Não. Ah, que coincidência. Só pra saber só. Eu só queria saber só. Você deu dano? Eu dei, bastante. Quanto? 74. Quanto? 74. Nossa. Você deu quanto? Você deu quanto? Impressionada. Você deu quanto? Eu? É. Não importa quanto eu dei. Deu quanto de dano? 40. Rápido, cara. 40? Ah, entendi. Então tá. Tá. Você tinha visão? Eu tinha, mas você tinha visão do tipo, tiro? Então como não se você deu tiro, se você deu 40? Não, não tinha visão. Tem meio de novo. Cara, vou usar essa porra desse spray aqui. Passou meio, tá remocado. Passou a cozinha. Vai lá, Nero. Se você não fizer o Ace, agora vai ser reportado, tá? É, aqui eu tô ruim. Tem cozinha, tem cozinha. Venha, venha. Filho. Ih, passou ali. Nossa, tomei na cabeça da rap. Bia, me vinga! Você matou? Fica quieto, me vinga. Me vinga. 117 da gente. É a Viper. Você não vai deixar, a Viper ser melhor que você. Boa. Ó! Vai que é minha. Ali a vagabunda. Probei outra. Matou! Caralho. Matei dois, você matou quatro, uma coisa. Eu te peço uma coisa. Eu te pedi uma coisa só. E você não consegue fazer, inacreditável. Caralho. Mas eu não lembrava que eu tinha obrigação de fazer isso. Você tinha obrigação de me vingar, sim. Você tinha. Mas quando? Desde sempre. Por quê? Eu não sou sua mãe. É, tu não é minha... Graças a Deus, tá bom, não é, graças a Deus. Você é minha mãe? Graças a Deus também não sou. Eu sou seu pai. Que isso, garota, sai pra lá, esquisito. Contenta. Eu sou seu pai, Nero. Fica quieto aí que eu tô aqui mirando. Fodei aí. Vou te falar quem é pai de quem daqui a pouco. Em cima do tubo. Eita, que papinho. Entrou, Jabê. Mata ela com o pé! Tô tentando! Vai lá, pai. Ah, 120 da Jet! Não! Vai lá, pai! O pai tá morto já. Francis, você é bom, mano. Eu confio, velho. Nunca você perdeu é bom, esse cara ace. Bom, cara bom, cara bom, cara bom, cara bom. Ah lá, nossa Deus senhora! Se perder, vai dar o cu. Ó o homem! Ó o homem! Caralho! Matei o meu, velho. É, mas dele, a facada falhou como um ex. Puta! Sim, a facada vale mais. Foga a zumbi! Facada. Eu sei bem como é que é. Aqui eu joguei de fanto. Aqui eu tô de fanto. Facada pelas costas, sei como a gente se sentiu.
Nossa, achei que o zumbi ia pegar agora. Ai, que vontade de comprar alguma coisa, mano, pra comer, né? Esse é louco. O que você tá afim de comer? Você vai pagar uma coisa pra mim, Nero? Passa a cozinha. Boa. Salvei, Nero. Passou, meu Deus. Obrigado. Passou base. 80 da Viper. Aqui. Relaxa, eu vou te vingar. Eu não quero vingar, só dei 120 nela. Ah, você não quer? Spike é nosso. Spike tá aqui. Se eu não vou ligar. Se você não quer, eu não vou ligar, entendeu? É assim, se foda também. Rápido. Pega a Clero. Ué, nossa. Deus, né? Sai pra lá, Zé Punheta. Zé Punhetinha, sai. 120 na frente, cadê? 120 na frente. Zé Punhetinho. Sabe o que o Zé Punhetinho? O cara não morre, velho. Sabe o que é Zé Punhetinho? Já viu o tamanho do braço? Morre. Parabéns aí, Nero. Aí é tudo culpa sua. Oh, sim! Você morreu primeiro? Então, e você morreu segundo, aí depois ela. Ah, porque eu fui te vingar, ué. Não trabalhamos com vingança. Eu fui te vingar. Não, tá trabalhando com vingança, meu ovo. Tá louco? Sim, então, meu Deus do céu, você é uma galinha? Calma aí. Ah, por isso que você faz o pó. Meu Deus. Tem B. Olha a mensagem. Meu Deus. Caralho. Valeu? Boa, tem mais. Tem mais um B pelo menos. Ah, tem meu pé. O Spike tá aqui! Opa! Tá lá, meu amigo. Agora vai morrer. Agora eu vou voltar agora pro jogo. Ah, cara! Essa reina, vagabunda! 80 nela! Ela não curou! A reina não curou! Acerta, Bia! Meu Deus! Nossa senhora, tomou cachorro! Olha! Boa! Vai, filho! Onde é que tá o Grêmio aqui? Passou aí! Boa! 2-0! Como é que era, galera? Acertou! Exatamente como eu instruí, parabéns! O que seria de mim sem você? Abri live. Ainda não, bem que eu abri live, não compensa a posse de me jogar. Dropa aí, Francisco. Foi mais rápido. Cara, encontrar Spike na base e ter uma ult de Viper foi sensacional. Acabou? Acabou o round. Beatriz! Foi. Ó, você é essa Jet aqui, ó. Acabou o tempo pra você. Não é pra cá, caralho. Deu na cabeça da Linho! Passou a bomba. Tá indo brigar o time do Grêmio? Tive, tá? 140 na Linho, 140 na Linho, 140 na Linho. Tá mega fudido, tá na cabeça. Mesmo? Sim, 140. Eu não sei porquê, mas todo jogo tem esse auxiliar de cadê todo mundo? Ai, de nada, velho. Tô bem. Calma que eu tenho o drone, Francisco. No spot. De nada, Bia. Só vai apertar. De nada. Calma, vai. Vara agora, quer ver? Vai. A Reina tá no fundo, viu? Oh, tem alguém se comunicando com você, né? Nice, Cooper! Caralho! Sovas, mano. Porra, gosto muito desse boneco. Adoro chegar, botar o drone na última Viper, botar o gelatai e atirar nela varada. Gosto muito. Aposto que a Bia se conheceu assim. Cara, quando a gente se conheceu, eu não tava de... Não, eu tava de sova! Eu tava de sova! Gente, essa é a mente do palhaço. Ah, não. Nossa, é mal, tem que aproveitar, velho.
psicopata. Ai, foi muito bom, cara. Tá, foi lá na Breeze, eu lembro. Foi na Breeze. Não, eles estão errados, não, cara. Tio, não estão errados, não. Tem que comemorar mesmo, tem que suar. Tem e-mail? Só cozinha. Não tem mais cozinha. Tem cozinha. Aqui, ó, Nero. Tô com você. Vai, Denise. Tem e-mail de novo? Morreu. Cara. Spike aí. Cozinha. Peguei que tava aqui. Ué, era a gente. Ela tá perguntando, era a gente também. Ai, caralho, ela tá aqui. Eu te avisei. Eu achei que ela tava. Achei que você tava falando com a galera aí no meio. Ah, tá atrás do bomb. Só mais você, Bia. Boa. Só mais eu. Vamos. Cara, tá vendo? O que seria de você sem minha confiança em você? Caralho. Seria a mesma coisa. Caralho. Você precisa de drop, pobre? Eu não, eu já ajudo isso, dá licença. Nice. Quero teu dinheiro, não. Não, tô me oferecendo, não quer dizer que eu ia te dar drop. Não, irmão, tem ult, fica tranquilo aí, tá? Eu tô tranquilaça. É só oferecer pra depois falar, não vou dropar, não. Eu não peço. Tem B. Tô indo pra lá. Acho que vai ser D. Bonitinha. É B. Acho que passou cozinha, mano. Eu te falo, hein. O que o zumbi tá fazendo aqui, velho? Merda. Olha lá o zumbi correndo, mano! Filha da puta! 42 na jet. Filha da puta! Corno! É, deixa eu ver. Engraçado, arrombado. Vai, correndo. Caralho, cuzão pegando do. Deu, 134, anão. E morreu. Filha da puta, mano. Sua mãe tá dando meia hora de butico na feira. Não, não tem tempo pra dar Viper, mano. Caralho. André? Caralho, velho, tinha que ter legal aqui agora. Ficou puta, eu entendo, eu também fico puto. Cara, o zumbi correndo, mano. Dá aquela largada marcha ali, cara. Fica puto, velho. Não tem como segurar não, velho. Tá dando risada aí, cara. É, eu tô vendo o negócio. Eu tô achando. E o Coringa ataca novamente. Achei muito que eu tava de OP, é B, velho. Ah, velho. Bele bola. Muita gente! Bia, cadê você? Tem um morreu. Tem ninguém não. Mano, você abandonou! Ele me abandonou! Tem dois B. É bom você matar todo mundo. Olha ali em cima. Um, dois. Nem não fala no B. Tô esperando. Não vai apertar aí já. E morreu! Ai! Que bala! Ah, não taca veneno! Foi metade. Até metade, B. Ó, foi pro cantinho. Deixa eu ver aqui. Se defusa. Meu orgulho, parabéns. Parabéns, é o mínimo que você tinha que fazer. Parabéns, depois você ia abandonar. O Francis falou que tava pra lá, eu virei. Aham. É óbvio que é culpa do Francis. Ela não fazem fake nesse momento. O pessoal salvou muito defusando metade ali. Sim. É, óbvio que a culpa é do Francis. Já tô demais, senão não teria rolado nada. Não, Francis. É verdade, é culpa do Fran. Uhum. Vocês viram que ele namora o Edward? Ah, sim. Ele é o Edward. É verdade, ele namora o Jacob, desculpa. Ah, é verdade. Meu Deus. Cara, eu não lembro mais o nome dos caras. Toda vez falando, nunca tá com aquele bebê CGI do quarto filme, cara. Cara, me chamaram pra ver. Não, todos...
todos os filmes são uma anomalia. Uma anomalia, um... O primeiro tipo, filme é o menos pior. Paulo. Deve ter sessão de tortura, tipo, ah, vai torturar a pessoa, vai, bota os crepúsculos aí. 73, cara, né, um tá não, tem pior. Tem pior que o crepúsculo, por que pareça. Aqueles 50 tons. Ah, ah, é. Um aqui. Cara. Pau, esses dias. Eu nunca vi, então. Cinza, eu nem tenho ideia. Muito horrível, cara. Todos. Eu nunca vi, Bia não tem ideias. De falar pra ver. Uhum. Ela não respondeu, então quer dizer que tá tudo certo. Zumbi, vai se fuder, agarra meu pau em vez de pegar no pé, velho. Caraca, que aquele zumbi, zumbi morda seu pau, velho. Eita, foi mal, gente. Pega aí, ai caralho, por que eu tô virando zumbi? Tô mordido no pau. Pau aonde, mano? Quero. Tô tecando violentamente. Alguém está com soluço. Eu mesmo. Não consigo segurar. Cara, toma uma água, velho. Toma um susto. Ah, blá, blá, blá. Mas eu tô morrendo de soluço. Puxou. Puta! Tem 35, né? Hoje o Charo, velho, de arma ainda. Ajuda o homem aí. Dá um susto nele. Ah, olha só isso, né? Olha o zumbi mamando o outro. O que o Gobai tá fazendo ali, Ô Nero, vamos um tequinhozinho amanhã, mano? Não faça as coisas pra mim! Que eu vou! Eu vou mesmo! Tu quer? Eu vou! Quero muito. Eu vou também! Pra mim, que daí eu topo, mano! É o quê? Se você comprar pra mim, eu topo! Aí eu até morri aqui! Peraí, calma aí! Me traíram aqui, mano! Isso! Prometeram pra mim um negócio! Meu Deus, é 3 meio ruxando! Tem 3 meio ruxando! Ah não! Fora. Ah, ela me stunou, cara. Cara, que mapa vocês estão jogando? Deixa eu adivinhar. É o Sunset. Meu Deus. Ah, bom. Quatro, cara, meia. Cooper, dá um jeito de eu comprar tech agora. Quero jogar tech com você, vai. Bora, bora. Você vai comprar mesmo? Não, tu vai comprar. Vai economizar o dinheiro da gasolina de buscar a tua minha, né? Tô achando o B também. Cara, que boa, velho. Boa. Cara, covarde. É mentira, é mentira. Tá miado. 40 na jet tá ali também, não. Caralho, cuzão. Deus, tá verde isso aqui. Mano, o cara não morre, velho. Na moral. Boa. É. 109 da page. Aqui é pote. Deixa eu ir pra lá, se pra França. Cara, e pensar que esse jogo aqui, o Alexa e o Alfred, era pra ter sido. O nome deles era Hilda e Hilbert. Era pra ter sido nazistas, velho. Eu acabei de fundar a Umbrella. Tá coladinho aqui na esquerda. A temática não. O cara achou que ia ser muito pesado. Oh. Caralho, zumbi com a espada no peito ali, velho. Pega aqui o bagulho. Quanto tá o tech na Steam, né? Você não vai querer saber. Cara, deu vontade de jogar o tech 8, velho.
Eu topo, vamos meia hora de porrada sem perder amizade. Pô, por favor, eu imploro. Tá pelo menos 270. Ah, não, não vou comprar, não, vou esperar sem ninguém me pés, mano. Acabou. Não é sem ninguém me pés, amigão. Deixa eu contar esse segredo. Estou muito morto. Então nunca vou comprar 200 fila, é muito. Não, tranquilo, mas. É jogo novo, né? Que é o quê? Acabou de sair, que nem Street Fighter. Street Fighter tá caro também. Street Fighter é foda, velho. Street Fighter 6 eu não sou muito fã da franquia, não, cara. Mas eu dei vontade de jogar. Cara, eu tô jogando no céu. Não tem. Eu não sou muito fã também não, cara, mas deu vontade de jogar. E qual? Meio rushando. Dois. Esse cara tá meio rushando meio só e fé. Não. Tem meio mesmo. Olha o zumbi correndo, velho. Bora? Pode ver, pode ver. Que loucura. Ai, vai explodir. Opa. Tem que ser. Tá indo pelas costas, talvez. É. Tem mais um, né? Não sei se tá. Quanto tempo de live? 2 horas e meia. Tá bom. Não tem como nada, nem vibrar. Achou? Não. Tá aqui embaixo. Vou pegar na faca, mano. Eu não vi. Meu Deus, eu vi. Cara, eu vi de camarote a cena. Eu vou ficar aqui na base, eles estão rushando. Eles vão te ouvir. Os caras são foda. Você tá matando a fome. Eles estão rushando, né? Esse é um drop. Tem dinheiro. Bom, eu vou tomar um banho e vou ligar o Tekken. Bom banho, mano. Vai lá. Aí, meia hora de porrada sem perder a amizade. Show, né? Show. Ai, tu quer jogar? Tu quer jogar uma depois dessa aqui? A Renata meio, tu. Vem tomar banho, já eu volto. Pô, merda, tô pensando muito, né? Boa! R$116 na reina. Gente, cara. O Godoy tá me nerfando, velho. Toma aí, o homem tá coringando aqui. Eu tô escutando aqui só rindo do risado aqui. Tô mostrando de novo, cara. Aliás, na direita, a Rena. Otário do caralho. Agora eu vou pique, posso abrir as maletas aqui. Mirena é Nil. Mirena é feia de matar Nil. Caralho, que susto, filha da puta. Boa, porra. Ah, 105 na Viper, tá aqui. Tá mega low. Boa. Boa, velho. Vai apertar muito low, só come ela. O amigo tá em choque aqui. Tava mais low que ela. Ai, deu um drop, Bia. Não tinha não. Ah, 5 pessoas na live aí. Valeu quem tá aparecendo. Apareceu. Tranquilo. Comentem aí, pessoal, se quiserem aí. Caralho. Vai apertando lá, vai aí, né? No B, né? Boa, Reina, tu é. Uma vagabunda. Tem gente aqui, cara. 40 da Neon, a Jet tá rushando meio, menos 40 também. Então. Aí deu ruim.
Aí no Bangor. Parou de chover aqui no jogo. Nossa! Valeu, valeu. Olha os zumbis peladões aqui. Nubis. Muito bom. Boa, né? Muito bom. Parabéns. Parabéns. Muito bom. Mano, vou nessa. Valeu, Cooper. Valeu. Tamo junto. Nós. Mais. Valeu, Nero, até a próxima. Valeu, Cooperzado, tamo junto, mano. Tamo junto. Aqui, filho da alô, puta. Cooper. Valeu aí. Nossa, Nero, doido pra fechar o valor. Eu? Tá trolando, Jack. Nossa, vocês ainda vão jogar? Já com cartão. Eu jogo. Mas eu acho que talvez eu vou só jantar primeiro, se for de boas, não sei. Olha. Ah, tá, então eu já volto. Eu só pitar também que tá rolando coisa aqui em casa, então eu quero tomar. Deixa eu ver aqui. Situação. Aí já volto. Olha quem tá aqui! Krauser! Quer dizer, Wesker! It seems there's not much explaining to do, sir. I was the one who attacked this island. Who'd have thought you'd be hanging about? All the better for me. Now the cat dragged in this nice as your ever so caring brother. Definitely show up. I must thank you for being such good bait. I don't know what went on between the two, but you had them all wrong. My brother is not the kind of person. I despise Chris. What are you gonna do to him? Um tapa na gostosa? Yes, baby. Som. Yes, baby. Is that good? Okay. Okay. Cara, que efeito feio desse do Wesker pulando, velho. Caralho. Eu acho que é pra cá, né, filha da puta. Caralho, velho, zumbi com o cu pegando fogo, velho. Bastante erva aqui, hein? Bob Marley. Vai amar esse jogo aqui. Não tem, não tá mexendo. Oi? Não tem time. Que
te meteu. Vai dar uma trava, tu meteu. Que engraçado. É muita comédia, gente. É muita comédia. É muita comédia. É muita comédia, rapaz. Pode fechar, Francis? Uhum. Francis. Com certeza. Na hora. Guardar aqui no baú. Alô? Ei, Nero. Ei, Nero. Aí, ó, Francis, viu o que eu te falei? Tô vendo. Entendeu? O que você fez agora? Uhum. Ai, ai. Red Phoenix. Dá pras próximas Phoenix aí, hein? Cara, se o Bobel jogar com vocês depois, hein? Vou pagar o 7. Sacanagem, ele não tá na call e não vai saber. Nero não gosta da gente. Que isso, Nero? Tu não gosta de Disney, Nero? Aí não, Nero. Né? Tu não gosta de ser lá mesmo, não. É tudo isso, velho. Pô, pelo amor de Deus. Pô, tô aqui, sei lá, por favor, tá ligado? Olha isso. Você acha que eu caio nesse teu drama, Ariana, aí? Você acha que eu caio nesse teu teatro? Eu tô deixando muito. Oh, não. Pô, não. Agora meus lágrimas secaram, porque quero ter escrito, senão choram. É por isso que eu não jogo contigo, tá ligado? Olha as merdas que tu fala, pelo amor de Deus, cara. Você tá fazendo um bagulho aí, fica quieta, pelo menos 5 minutinhos em silêncio, não, tá ligado? Não falo com maconheiro, desculpa. Nossa, que mentira! Nossa, peraí, é maconheiro? É maconheiro? Aí não. Ele é? Eu não falo com maconheiro. Beatriz, eu vou te expor, Beatriz. Me exponha, Nero. Eu vou te expor. Me exponha. Tá maconheira safada. Eu não sou maconheira, me tu diz. Tu é maconheira que... safada, tu é safada, ah, maconheira sim. Safada, tu é. Onde, tu é onde que eu compro maconha, então, me diz? Não, você não compra, você é que, tipo assim, puta, tem maconha? Eu quero, tá ligado? Mas você não compra. Isso me torna maconheira. Sim. Segundo Nero. Sim, você usa maconha, você é maconheira. Fim de papo, acabou. Uma vez. Uma vez. Uma vez comigo. Independente. Ah, independente. Ah, bom, Beto, se você quer. Se teu coração, tá ligado? Deixa você mais leve, você acreditando nessa baboseira aí que você quer inventar na tua cabeça, fanfic aí. Acho que eu nem ia estar aqui antes aqui. Ah. Eu parei de prestar atenção no momento que você falou assim. Pronto, tá na hora da pancadaria. Isso. Na hora da pancadaria. Tá na pancadaria, cadê? Vamos jogar? Deixa eu jogar? Eu tô pronto já, eu tô usando aqui. Já é, peraí, calma aí. Me dá 5 minutinhos aqui pra terminar o bagulho aqui. Te dou 6. Tá bom. Joga de quê mesmo? Ah, de reina. Mas tô. Joga de várias coisas. Muito maneiro esse menino, eu gosto muito, cara. Nossa, tem dodge aqui no. Bora de reina. A reina é no. Tem no Valorant também, né? Cara, Reina é um nome que dá pra ser usado em várias coisas. Em todos os jogos, uma Reina.
O nome tem a tradução de rainha, então dá pra fazer qualquer personagem com isso, né? Mas a rainha é meu. Qual que é o jogo? Não tem uma rainha, né? É no Valorant ou é no Genshin? No Valorant. Tem reina em Valorant, tem. Ah, tem no Genshin, tem no Tekken. Não, no Genshin não tem, não. Reina no Genshin? Reina no Genshin? Não, ele tava te espalhando fake news, tá vendo, gente? Tô perguntando, cara! Não, você afirmou? Cadê o ponto de interrogação na tua frase, cara? Porque ele falou com convicção que eu. Ah, tá. Não, mas no Valorant. Suspeito. Já. Só se for a reina do. Sei lá, agora tem reina no Tekken agora também. Sim, tem. Tá falando. Melhor de todas, maravilhosa, inclusive. E filha do rei. Ô, é menor de idade, mano. Você vai ser preso, velho. É menor de idade essa porra? É menor de idade? É, tá no escola, pô. Ah, tá bom, tá bom. Continua sendo maravilhoso, luta pra caralho. Vou chamar a polícia. FBA! Desde há uns 17 anos, cara. Pô, mas vamos combinar que, tipo assim, idade do Tech é um negócio meio zoado. Tipo, o Jin tem 22 anos? Sim. 22? Não, 25. Não, 22. É 22? É. Pô, isso existe? Quer ver? Ó, deixa eu até entrar aqui pra ver. É, eu acho que ele deve ter isso aí mesmo, porque no Tekken 3 ele apareceu na escola, ele era garoto ainda, e foi que... Tá escrito, hein? Ah, não, tá, não dá pra ver aqui. Que idade ele tinha no Tekken 3? Eu acho que, sei lá, 13? Não, ele era assim, a mãe dele morreu quando ele tinha o quê? 7, 6 anos, não sei, algo assim, 8? Não, era adolescente. Ele não era, porque ele treinou vários e vários anos com o Heihachi. Treinando com o vovô. Ele treinou, tipo... Eu acho que ele foi do começo até o final do ensino médio treinando com o Heihachi. Ou fundamental, não sei, porque ele tava estudando na escola Mishima. A mesma escola que a Reina tá estudando, ele estudou. Foi lá que ele conheceu a Xiaoyu, por sinal. É, ela teve um crush que não acaba nunca. Ah, não acaba nunca e é isso aí, filho. E deu certo, finalmente deu certo. Deu certo? Tipo assim, ele gosta dela, tipo... Cara, na verdade, mas será que é... Também, né? O Jin só não mete um herdeiro com ela, velho, porque... Gera mais um devil, né? Mais um devil. Quero o quê? Um devil, o cara é uma devil, fica sendo almoçada com... Cara, tipo assim, né? Ó, se terminou o 8, não vou dar spoiler. Era se não mais terminou, assim, não falo nada. Não, mas tipo assim, eu posso falar isso tranquilamente sem spoiler. O devil não era o que fazia o Jin não se envolver. O Jin não se envolvia com as pessoas desde que a mãe dele morreu, pô. Ele ter negado os laços dele desde que a mãe dele morreu. Até então, a única relação que ele tinha era, tipo, Xiaoyu e Haorang no máximo, e Heihachi e Kazuya depois. Kazuya não, né? Ele quer matar o pai quer matar ele... Não, então, ele conheceu o Kazuya no Tekken 4, e eles ficaram na porrada. Valeu, cara. Boa noite aí, Brad. Não vou ficar puto com isso. Adeus, mano cruel. Você não morri, velho. Mas é bom ter amigos, hein? É verdade. Ai. É, tem que falar mais, cara. Aqui tem muita gente, tipo, só não publica nada. Valorant. Canalha. É, Raivorante. Meu Deus, onde é? Cara, mano, eu adoro o LoL nesse jogo. A introdução é ele, eu odeio. Cara, eu criei um tag pro Match 2, velho. 3, quer dizer.
É, então eu falei, mas já tem outro. Eu queria um. Que tivesse as versões do personagem, tipo King 1, King 2. Amor King 1, Amor King 2. Kumapai, Kumapai. Tem a Kunimitsu, que é a mãe, a Kunimitsu, que é a filha. Pelo que eu sei. Enfim. Não é? Cara, totalmente perdido. Formigas. Alô? Alô, tudo bom? Voltei. Bom. Bia. Oi? Eu soube que se eu comprasse tech pra você, sistema tech, é verdade? Quê? Ela disse que ela não falou, não. Porra é essa, velho? Mano, pior que se eu fosse assalariado, eu teria comprado tech pra uma galera. Nossa, o cara é que nem, o cara é que nem, como é que fala, religioso, sai querendo se insistindo pros outros virem pra religião dele. Vem pro tech. É tipo isso. Vem pro tech, você também. Talvez, seja meu jogo de luta favorito, talvez. Acho que é. Cara, o meu favorito... Eu acho que é o KOF. Só que não tá tão bom assim ultimamente, velho. Então, eu gosto do KOF, mas o KOF pra mim, ele é extremamente difícil. E não só isso, ele não tá muito legal, como você disse, né? Cara, até curti os últimos dois, velho. Mas sei lá, velho. Eu acho que a SNK não tá fazendo marketing bom com o jogo mais. Ela demorou, acho que sei lá, o KOF foi lançado. O KOF agora foi lançado. Quando? Esse último aí? Dois anos atrás. E o anterior foi 2016, se não me engano. 2019, eu acho. 2016, o 14. Foi? Cara, e tipo. Como é que demora pra lançar um jogo assim, cara? Falta de interesse. Cara. O Tekken, o Tekken fez um... Ultrapassada, velho. O Tekken fez um marketing gigantesco, cara. Gigantesco! Eles fizeram até marketing lá em Londres, tá ligado? Eles fizeram uma junção de luzes, que era o Jin contra o Kazuya. Pra fazer marketing do Tekken 8. E assim... Cara, não tá com nada. Eu gosto pra caralho do Lord of KOF, eu acho a história muito boa, história... mas é aquilo, cara. Eu acho que a SNK tinha que lançar mais jogo ou seguir, cara. Cara, dito isso, ô Bia, joga Tech aí. Cara, tem uma personagem que eu tenho certeza, tipo assim, eu acho que se eu fosse adivinhar a personagem que a Bia ia jogar, ia ser fulana. Eu não vou falar porque senão ela vai ser do contra e falar que não jogaria com esse personagem. Fala aí. Não vou falar. Eu quero ver se você tá certo ou não. Tá com medo? Cara. Ó, Suzuki. É. Você que é uma pessoa que conhece Tekken. Você não acha que a Bia ia jogar de Lili? Lili, certeza. Bem. Cara, a Lili é a cara da Lia mesmo, né? É isso. Obrigado. Olha só, primeiro, não aumenta a voz pra mim. Segundo, ninguém pode falar por mim além de mim. Então eu vou te mostrar. E tu vai falar. Peraí, eu vou baixar teu som que tá muito alto. Tá alto mesmo? Pronto, tá. Parece que tá gritando. É que esse microfone. Não, no caso, eu tô dando esse erro. Tá bem normal, cara.
É normal. É que como esse fone é novo, eu não sei como é, eu não sei como é que tá a acessibilidade do microfone. Então, não sei como é que tá. Olha o risco que eu tô correndo, velho. Tô no caucho e sem cura, velho. Bia, tu vai ver. Olha só, tu vai ver a roster inteira do Tekken e tu vai falar qual você jogaria. É. Tá. Então tá. Tu tá jogando Valorant? Não, no momento não. Não? Então beleza, então vai abrir o jogo aqui também. No momento. Vou usar aqui a zero, que se foda. Vou pegar aqui a munição de... Tem munição aqui, não tem? Aqui tem. Munição de GL. Acho que não vai ter time, né? Vem aqui. Baixa o volume do Nero também, que tá gritando, né? Não. Canalha, vai se fuder, rapaz. Cara, tá, o volume tava 130 aqui, fez tudo. Caralho, tem um scooter do Dragon Ball no Tekken. Tem, eu fiz o Lars com essa porra, só que depois eu tirei. Vamos lá, Bia. Eu quero saber a tua sincera opinião. Botei no modo errado. 6. Botei no modo errado. Botei no modo errado. Pronto. Vamos lá, Beatriz. Vamos começar de cima. Aqui de cima. Jogo de peso. Não. Primeiramente, ele pode eliminar todos os homens. Então, beleza. Não sei. Não sabe. Mostra todas as meninas aí, eu falo. Vou botar todas as mulheres, relaxa. Não, mostra todas, depois eu digo qual que eu gostei. Ah, então tá. Fala quando puder passar, então. Pode passar. Tem roupas alternativas, tá? Se você quiser ver. Aqui, ó, tipo, por exemplo, tem roupinhas diferentes, tá? Uhum. Uhum. Passar. Será que o Harada já tá planejando um tag 3? Se for, eu espero que ele faça alguns erros que eu falei, cara. É um cyborg. Se você tivesse perguntado. Pode passar. Parece homem. Que isso, a Jun? Tinha que parar. Caralho! Que isso? Nossa senhora! A Jun? Eu também. Parece. Não parece? Nossa senhora, que dor no coração ouvir isso. Essa aí do cabelo rosa parece homem. A Lisa? É um homem de peruca, isso aí. Isso aqui é um homem de cara fofa. Tá, nossa, eu tô vendo. Onde que a Jun parece um homem, velho? Parece. A Jun parece um homem, cara. Justamente a mãe do planeta, velho. A panda é jogo baixo. Mostra que você falou que eu. É, pelo loiro que você falou que eu ia gostar. Mostra de novo as outras roupas. Essa aqui é minha favorita. Eu tô de cara, chamou a Jun de homem. Eu também tô meio parece, velho. Pior que parece, quando colocou, achei que era. Tá, agora mostra as roupas daquela primeira. Aqui? Uhum. Mas a Fina tem uma boa, que é aquela terceira ali. Mas essa segunda, que é só um recolor da primeira, é uma cor diferente, tá ligado? Ai, caralho. Essa aqui é a terceira. Essa roupa é muito boa. Essa roupa tá bonitona. Essa roupa é muito boa. E essa é a quarta. Mostra aquela cabelo preto com roxo. A Reina? Maravilhosa, a rainha. É a Reina. Ela é a rainha. Só que, tipo... Rainha de tudo.
Essa porra aqui parece a merda de um guarda de trânsito, falei, tá? Falei. É, não tá legal assim não. Essa aqui é legal só com quando você customiza. Tipo, eu fiz a minha assim. Meu Deus. Porra, essa é legal. Aquele... Gostou? Parece aquele bicho da Nini, esqueci o nome. Não, volta lá normal, assim, ela tá horrorosa. Caralho, que horrorosa, garoto, ela tá pica. Aí essa aqui é o... Quem que é horrorosa? Você eu... viu a customização que ele fez? Eu particularmente... Ficou horrível o quê, cara? Feio. Isso aqui ficou horrível? Olha isso, Vini. Cara, tá feio, velho. Eu não consigo ver porque eu tô no PlayStation, se eu pôr... Eu vou printar e vou te mandar. A customização eu não gostei, ela normal eu gostei. Nossa... Tá, eu gostei da primeira, gostei dessa daí e achei legalzinho assim a do cabelo loiro. O resto eu não gostei. A Lily. Você não jogaria com ela? Eu jogaria com essas três que eu falei. Ok, justo, Yasuka. Perfeito. Yasuka. Perfeito, mas tipo assim, eu acho que você seria meia Lily. Yasuka, não sei. Yasuka, ela não gosta da Yasuka. Como ela não, não gosta da Asuka. Como não? Ela não gosta da Asuka, pô. Não é, não, pior que a Asuka não faz o show. Não faz o show da Bia. A Asuka não faz o show da Bia. Cara, tu. Tipo assim, eu acho que se a Bia ver o Story Mode, se a Bia ver o Story Mode aqui agora, eu tenho certeza que ela ia gostar de Cheryl. Eu tenho certeza! Eu aposto dinheiro! Que ela ia gostar. Caralho! Aparentemente, né, era especial. Caralho, a sua não, customização não, né? Eu não curti muito não também, velho. É, a minha customização é... ficou melhor. Nossa, essa customização. Isso aqui é... Não fui eu que fiz não, é do jogo. Não, aquela... A minha customização ficou melhor. Ela que customizou da Reina, falou. Meu Deus, ficou medonha. Pô, eu vou mostrar quem ficou aparecendo, peraí. Essa aqui, quem sabe, sabe. Eu vou esperar alguém pra ver se alguém adivinha. Ninguém sabe isso aí. Eu não sei o nome do personagem, mas eu vou achar, peraí. Ninguém conhece essa personagem? Não. Não é possível. Eu não tô vendo, então não dá. Alguém leu o Chainsaw Man? Eu li. Eu assisti. É a Hajime. É só que não é o mangá que vai saber. Eu só li o meu anime. Da mulher que morreu no começo? Não, Franz. Olha o spoiler, porra! Porra, peraí, Franz. Caralho, filha da puta! Calma, olha o spoiler, porra! É aquela... Mas tá no começo, cara. É aquela que... É a bomba. A bomba? Caralho, isso é spoiler, eu não sei! É, não, calma. Isso é um spoiler suave. Caralho, é a bomba. Os caras tão foda, velho. É a bomba. Mas spoiler, porra! Ela é... Cara, não! Tu sabe, pô! Você viu o finalzinho, aqueles créditos finais de Chainsaw Man? Sim, eu vi. Viu aquela garota que tava passeando no final que você não tem a menor ideia quem é? Tava Tá! Ela. Eu adoro esse personagem. Meu Deus, Clara. Cara, é tipo... Desculpa, mas ela é infinita na minha vida. Pode gritar, ô imundo. Eu tô gritando? Cara, tu tá gritando pra cacete. Meu Deus, cara, eu tô e o Vini gritando horrores, velho. Meu Deus. Peraí, calma. Parece que tu cheirou um monte de cocaína, cara. Não, no caso, eu realmente tô cheio de coisa. Cafeína. De energia. Olha, Nero, vê se não parece. Cara. Nossa senhora, cara, eu acho cirúrgica, que agora bebê. Deve ficar melhor agora. Não precisa de cirúrgica. Cirúrgica tu foi agora, ver com esse detalhe. Pô, Bia, se eu te contar que tem... Se eu te contar que tem uma... Eu acho que tem como fazer o custo exatamente igual a esse. Deu pra perceber, né? Que deu pra ficar bem próximo disso. Aí é legal, mas... O do Vini ficou muito melhor. Cadê? Meu Deus do céu, não tem nem comparação. Nossa... Cadê a do Vini? Cadê a do Vini? Eu tô tentando chamar o Francisão, só que ele não é. Vamos jogar! Bora. Você já tá aqui? Sai. Eu já tô aqui! Eu não, só não sei como é que eu faço pra te achar, tem que lembrar como é que faz. Deixa eu ver. ZZZ mesmo. Alguma coisa. É, vai ver eu apanhar o... Cara, tô tentando salvar, velho. Eu sei, a gente precisa se achar no arcade. No arcade lá, no. No Tank Fight Lounge lá.
Sagun's Luta Tag. Tá, vamos naquele América 3 lá. Aí vai na sala, mesma sala. Beleza. Tá, eu tô aqui. Blá, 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 blá. Tá, América 3, né? Então, vamos lá. Já acabou? América 3, que sala que você entrou? Você entrou em uma sala já? Não, eu tô tipo... Eu vou entrar na sala 2, sala 2 que é a mais vazia. Calma, tem que... Você tá no fliperama pra isso? É, no bonequinho. Falaram, agora falaram, mas falaram que o Ed, ele foi bem equipado agora. Não, calma, peraí. Tá muito quebrado. É tipo assim, é que tem o... Eu tô no meio do fliperama. Tá no meio do fliperama? Mas você entrou na sala 2, né? Maybe juiz, deixa eu ver, partidos em qualquer lugar, mudar de aula, restaurar, emote, bate-papo. Indo do saguão. Tem um puzzle aqui. Como você tá na entrada, na área de batalha, loja de pistola? Tô na entrada, aqui na fonte. Aqui, entrada. Qual é o teu nome? Suzuki. Suzuki, tá. O meu também tá ao meio. Você tá na sala 2, né? Como é que sai daqui? Aqui é mulher, homem com dois. Vai na América 3, sala 2. Meu, acho que talvez ele não saia porque ele volta nessa cama. Eu acho que ele tá ocupado. Uhum. Então o pessoal vai aparecendo. É, até acho que dá pra ele, acho que eu deixo ver ele. Uhum. Isso é uma transição. Vai no start do Go to Other Lounges, aí tem lá o. O André volta, confia. É, você escolhe sala América 3, sala 2. Tô recomendando a América 3, calma, Estou com sono esquisito. Eu tô morrendo de sono já. Cara, mas já? 10 horas da noite, cara. Ô, oh, qual é? Aqui são 8. É você? Ah, achei! Acho... Tá, vou te adicionar. Vou te adicionar, tá. Follow... Como é? Deixa eu ver, tem outro jeito de deixar aqui, direct chat. Ah, isso. Agora... Ah, Friend Request aqui. Pronto. Então, a gente tem que ir pro arcade, não é? A gente tem que ir pro... Não, dá pra lutar direto com você. Ó. Não, agora que a gente é amigo, a gente pode criar sala no... No menu. Achei fofinho. No menu? Errei o... Olha, sou eu. Tô bonitinho. Agora que a gente é amigo. Ah, tá bom. Ai, gente, fofo, cara, de verdade. Errei o puzzle, caralho. O puzzle, cara, é essa? Pera aí, faz assim, ó. Eu vou criar uma sala e vou te chamar. Tá, beleza. Se agora eu já te achei, eu consigo te chamar. Tá. Vamos lá. Player match, create session. Eu vou pôr uma sala fechada, aí eu só te chamo. Eu vou deitar aqui quando voltar a dormir. Eu tenho vontade de quitar já. É, tô com Renis. Ô, Bia. Close to me. Oi. Vi a gente caindo no soco aqui. Tá, vou assistir. Ninguém aparece, eu vou lá. Amanhã tem que fazer às 7 da manhã. Eu não. Caralho. Amanhã literalmente eu não tenho nada pra fazer na faculdade, então tudo bem. Isso. Amanhã sabe o resultado. Amanhã sabe o resultado. Eu confio, velho. Era ontem? Era hoje? É, eu achei que era hoje, mas era ontem. Tá, eu vou te chamar. Tá, beleza. Ué, você não me aceitou? Não aceita. Por que você não tá aqui? Peraí, deixa eu ver, Verdade. Lista de Nero amigos. Agora foi, esperando população. Deixa eu ver aqui, a friend list. Peraí, conseguiu aqui. Eu achei que eu mandei pra você, você mandou pra mim e aceitava. Ah, não, tem que aceitar. Aceita o meu. Pronto. E te meteu. Aí olhando que era aqui, partida com o jogador, criar a sessão. Aí, agora foi. Agora eu vou criar a sessão, peraí. Tá. Esperando. Cara, vou encerrar a live aqui. Vou salvar ali em cima ali, antes de ir pra castelo. Olha o zumbi, quase que não pegar pra ela. É agora, quebra pau! Eu vou apanhar, certeza. Não fala assim. Você tem que dar seu melhor.
O Nero é viciado, joga isso 24 horas por dia. Cara, eu nem jogo tanto assim, eu jogo tipo umas, sei lá, 10 partidas por dia só. Toda vez que abro o Discord aparece Nero jogando Tekken 8. Eu tô treinando. Todo dia, toda vez. Cara, mas eu chamei já. Chamou? Já que vê isso? No, vai na comunidade, aquelas notificações. Ah, você recebeu aqui, lista de notificações, Suzuki, entrar. E agora? Quebra pau, porra! Eu vou apanhar. Bora salvar aqui. Cara, eu vou jantar, depois eu vou entrar no Valorant, tá, pessoal? É agora. Olha, então, as pessoas estão me assistindo. Ai, mano, ai, errei. Eu não peguei a minha customizada. Não. Eu errei, ela vai estar com a normal dela. Tu quer alguma fase específica? Falou, pessoal. Não. Valeu que apareceu aí. Até amanhã. Vou continuar com a de Verônica amanhã. Beijo na boca. Valeu, mozinho. Boa noite. Puta merda, o Arangue é apelão. Bora lá. Cara, o Arangue eu acho que... Pô, eu gosto muito. Arangue é apelão. Eu gosto muito desse personagem.